E aí pessoal, hoje eu venho mostrar para vocês um vlog para São Paulo, uma viagem que eu fiz, muito legal, e eu espero que você goste. Acompanha aí, vamos lá? Chegar aqui no aeroporto internacional de Guarulhos. Próxima estação, Penha. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Flowers and held your hand, should have gave you all.